coming his way. And who knows if he has friends nearby. I don't like having some stranger sneaking around. Can we fight him? Could be too risky. I didn't get a good look at him. But we should scope him out and see what he's up to. I don't like having some stranger sneaking around so close to the others. We've got enough on our plates with a baby coming. Last thing we need is someone telling their friends about the new easy targets in the neighborhood. We should just try and stay out of sight till he's gone. Good call. Shit. Hide now. Eu vou ficar escondido, não vamos falar com ele. A menos que a gente tenha que falar, ele vai ficar aqui muito tempo. Mas eu acho que não. Não vamos falar com ele, vamos ficar aqui. Подожди, подожди. Nossa. Don't try to run. We have you surrounded. Do you understand me? Yes. I'm Arvo. I'm going to go. I don't want to shoot. I don't want to shoot anyone. Especially маленькая девочка. Little girl. You don't have to shoot anyone. Just put the gun down. Back up. Put the bag down. Bom, o cara não parece ser do mal, né? Mas isso não quer dizer absolutamente nada que as aparências desse jogo. A gente já viu muitas situações, principalmente com o Carver, né? De situações em que a aparência acaba prejudicando o melhor julgamento aqui no jogo. Não é porque o cara não. Não é porque o cara não parece ser mal que ele realmente. Não é mal, né? Uma coisa não quer dizer nada. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. That's a serious stash of meds. No, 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 no. Take whatever you want, but don't take the medicine. It's for my sister. My older sister, she's sick. The pain makes her cry and that makes those things come. Please. Is it just you and your sister? No. I have many friends in the woods. Sister or not, we could really use that stuff. No. You are not nice people. You have already left me defenseless, and now you take my sister's medicine? You are very impetitive. Hey, we've got people who are suffering, who need this medicine. Luke's still a wreck after Carver's. Kenny's a mess. Rebecca's in pain. Look at all of it. Clementine, we need people that stuff. You are suffering just as much as yours. You are not special. Clementine, yes. We don't believe a fucking word about your sick sister. O que a gente faz, cara? Vamos devolver essa cola. Oh yeah? Well, I think you're just some junkie. You know what that word means, huh? No, I'm telling the truth. Vamos devolver essa cola. É muito difícil essa escolha, mas a gente não pode, sei lá, cara. Mas eu tava falando antes. Se o cara realmente for do bem, ele pode nos ajudar mais tarde, se ele continuar aparecendo, né? I don't care if you do have some sick sister. The next time I see you, you won't just be walking away. Go. Bom, não sei se a gente fez a escolha certa. Muitas vezes aqui no Walking Dead não dá pra saber se a gente fez a escolha certa no momento, né? Talvez só mais tarde ou em outros episódios. Só falta mais um. Go get everyone else. Yeah. Go get the others. I'm gonna get this place open. Then we need to get moved in ASAP.
trazer o resto do pessoal pra cá agora. Clem, hey! Any luck with that observation deck? I was just checking on Rebecca and Kenny. They said they hadn't heard from you in a while. I don't guess there'd be much, but Jane seems pretty resourceful. Jane and I were trying to open the gift shop and a stranger showed up. What? Shit. This is the last thing we need right now. What happened? I'm worried. He might be dangerous. Well, glad you're okay. Is Jane still up there now? Yeah, she's trying to get the gift shop open. You know, I can't figure her out. I mean, she really lays it on the line, but at the same time, she doesn't show you anything that counts. I'm still not sure what to think about her. She's strong, and she's been helping us, but she's cold. Maybe. Nobody's that cold. I'm definitely starting to think we might need to branch out. What do you mean? Jane seems like the kind of person who gets tempered by hardship, you know? But when I look at Kenny now, he seems broken. Broken people get reckless. I know you got a history with it. Look, I think he's a good guy. At least started as a good guy. You're wrong. Kenny's stronger than anyone. He tries to protect us. I don't know, Clem. I know he's your friend and all. But what Kenny did to Carver, it sounded like he beat right through the corpse and into the floor. Is that where we are now? Kenny did go too far. It made me uncomfortable. There's still hope for you then. I need to tell the others about the deck. Yeah, good. I'll see you back there. Vamos lá agora então. I'm not supposed to be in labor yet, Kenny. What if something's wrong? Nothing's wrong. Babies know how to be born. Clementine. What'd you find? The building around back has an observation deck. Somewhere the baby will be safer? It's coming so much faster than I thought. I told you. You're getting yourself all worked up over nothing. It's high up, so it should be safe from walkers. Sounds good. As soon as Mike and Bonnie are back, we'll go. Hey, Clem. I'm glad you made it back safe. How are you feeling? Scared. And it hurts. I wish Alvin was here. Everything Alvin did was for you and the baby. Back at Carver's, in the office. É, realmente, o Alvin, ele não tinha mais condições de seguir. Ele escolheu se sacrificar ficando lá no escritório do Carver para proteger e fazer a gente ganhar tempo na escapada do... enfim, do... da prisão que o Carver tinha colocado pra gente. Como eu vou fazer isso sem ele? Alvin told me that he thinks the baby's gonna be a girl. Oh, yeah? That big dummy never did have a sense for these things. I've got a feeling this one's a boy. You're a good kid, Clementine. I'm glad you'll be there to watch out for this baby. Oh, shit. I got this. We ain't seen Mike or Bonnie in a while. And I'm not saying I don't trust him. But I'd appreciate it if you went and checked up on him. Yeah, go on ahead. I'll be fine. A Rebecca e o Kenny deviam ir pro armazém antes que a coisa piorasse. Porque o armazém, enfim, é bem mais seguro do que aqui. Are you okay, Kenny? Sure. Why wouldn't I be? Vamos lá então. Atrás do Mike e da Bonnie.
Eu não sei porque o Kenny e a Rebecca vão ficar ali, mas eles deviam seguir adiante pro armazém, que é onde tá o Luke e a Jane. Aí a Sarah tá ali, feito status. Espero que ela não siga a gente, né, cara? Seria bem típico da Sarah seguir a gente aqui. Espero que isso não aconteça. Não só seguir a gente, mas meter a gente em confusão. Seguir a gente pra ferrar mesmo, não em qualquer sentido positivo. Hey, Clem. I thought you went with Jane. She didn't take off, did she? Take off? Why do you think she'd take off? Well, it's just a feeling. We found a place for Rebecca to have the baby. An observation deck with a gift shop. It's way up high and pretty safe from the wind. Oh, that's great. Just give me like 10 more minutes to search around. He doesn't want to go back empty-handed. What? I just want to help. Keep one eye on the woods while we're in here. I don't want nothing sneaking up on us. I watch this. Eu tenho leve impressão que isso aqui vai terminar mal. Me too. I can't believe Rebecca's about to have a baby. Kind of blows your mind, doesn't it? I guess. A gente não consegue conversar com ele, só essas frases prontas. Porque, pô, o Kenny e a Rebecca estão lá parados. A Jane e o Luke estão lá parados. Tá, três grupos separados. Ainda se a Rebecca e o Kenny tivessem indo onde estão o Luke e a Jane, seria outra coisa, né? Mas eles estão separados porque alguma coisa vai acontecer. Espero que eu esteja errado, mas esse jogo sempre traz algum problema quando a gente acha que as coisas estão em paz. Jane said these don't work anymore. Nah, they're just for show. Be handy though. Also really loud. Good point. Look at this, an old coat. Nice, good find, Clem. You should hang on to that. It's gonna get a lot colder before it starts getting warmer. And someone could use it. Maybe I could give it to Rebecca. That's a good idea. I'm sure she'll really appreciate it. I guess you've already got that old coat I gave you. I feel so bad about everything that happened. Hopefully you won't always think of me like that. Not that I'd blame you if you did. I haven't always used the best judgment. It seems like you're with us now. That's what matters most. Clem found a jacket. That's great, but isn't Gray the, you know, we can't put Rebecca in a Confederate coat. Oh, I didn't even think about that. Guess it's better than nothing, though. Vamos ver o que a gente tem que seguir aqui. No, not do you see anything good? Not so far, but let's give the place a good going over. Bom, acho que a única coisa que a gente tem para olhar aqui é essa mesa de exibição. Lee would have loved this place. É, o Lee era professor, né? Bom, aqui acho que não tem mais nada pra gente fazer. I tell you, I sure don't like being near a graveyard with the world the way it is now. Where things are now. You're in a graveyard all the time. Yeah, true. Ah, agora a porta tá disponível. Vamos tentar entrar lá para ver o que tem lá dentro. Espero que a gente não comece a confusão aqui, que com certeza vai acontecer alguma coisa, cara. Impossível que isso vai terminar bem. Ah, tá fechado. And clean. That's just what we need. Que beleza.
Ninguém consegue ver o chão ali. That'd make an awful lot of noise. Yeah, maybe. You know, if somebody was smaller. A gente não consegue ver o piso ali dentro. No mínimo deve ter tipo uns 10 zumbis. Deve ter uns 10 zumbis no chão ali, prontos pra atacar quem entrar. Só um palpite, né, cara? Mas eu já tô esperando algo ruim acontecer no tempo aqui. Eu já esperava acontecer lá com o Kenny e a Rebecca, né? Agora aqui. Que beleza, tá preso. Ó, essa barra. Dito e feito, né, cara? Menos mal que não aconteceu algo mais pesado. Jesus, Mary e Joseph. Yes, I'm not quite as small as I used to be, but you're tough for your size. Shit, you're tough for my size. I'm sorry I asked you. I won't do. Isso foi bobagem, né, cara? Isso foi mais ou menos a cena da ponte. Exagerado isso aqui. Tava na cara que alguma coisa ruim ia acontecer e aí ela fica presa, exagero demais essa cena. Não precisava tudo isso. Improvável isso ia acontecer na vida real, por exemplo. Mesmo com o mundo desse jeito aí que tá, é improvável um negocinho ocorrer. Agora o Mike vai ficar com as duas mãos ocupadas. Aliás, as duas mãos ocupadas. Se vir um zumbi pra atacar, você já sabe, já era, né? Já era a água ou o Mike. I know it looks like a lot, but we could all go through this pretty quick. Carver was crazy, but at least his shells were always full. You're right. I thought it looked like so much. That baby's gonna be hard on everyone, especially Rebecca. And between you and me, she's not looking too good. Hey, guys! Come on, stick close. We just walked on in like it owned the place. Figure it'd make a nice meal. We can eat raccoon? I'd eat the shit out of that raccoon. Not like, I mean, just that I'd be really happy to eat that raccoon. I am starving. Fresh meat would go a long way with Rebecca. Yeah. Shoot! Don't let it get away! Sim, vai correr, vai aparecer num zumbi. Ah, caras. Isso tá muito chato. Agora os. Tipo, eles estão procurando confusão, cara. Não é nem. Over here! Eles estão procurando a confusão. Vai embora, cara. Uau, nossa, isso aqui já tá demais. Vai dar um tiro, isso aí, dá um tiro. Vamos, prove que é burro. É, isso aí. Ainda bem que alguém tem senso de razão. Ah, bom, pelo menos a cena não. Não vão comer o animalzinho. Get to a place where I'm sad I'm not eating raccoon. Well, I'm sort of glad it got away. It had a family. Eu achei que eles iam correr atrás do guaxinim lá no meio da floresta lá, procurando os zumbis. Ainda bem que não foi assim. Que essa cena já teve exagero demais lá na parte da gente foi pegar, onde a gente foi pegar os galões de água. Nope. I can do this all day. Aí é a mesma coisa que eu tava dizendo, né, cara? O Kenny devia ter levado a Rebecca lá pra ponte do esconderijo antes. Esperaram demais e agora. Agora a bosta já tá feita, já foi jogada no ventilador. Kenny, we can't stay here. Clementine, where's the place you and Jane found? I'll show you. Good. Someone help me up. Oh, God, there's so many. We gotta get out of here. Mike, help Kenny. On it.
acho que a água é a menor das preocupações ali. Não, acho que alguém vai morrer de sede aqui nesse jogo. Pelo menos não espero que isso aconteça. Jesus. Clem, I don't think he's okay. He's losing it. I mean, that isn't... Let's go, please. I don't think he's okay either. This is bad. Kenny! Come on, man. Let's go! Era de se esperar que esse grupo aqui, tão experiente, cara, tanto tempo nessa... no mundo desse jeito, já soubesse lidar com as situações. Agora, esse episódio aqui, em algumas partes, os caras estão dando testado de burrice, né? O Kenny se entende, ele tá com o emocional abalado e tal. Mas o Kenny, no mínimo, cara, tinha que ter levado a Rebeca antes. Não deixar ela entrar em trabalho de parto pra tentar levar ela aí sim pro esconderijo. We were just... What's going on? Well, I mean... In here. Let's get you comfortable. What the fuck are you two doing up here? Kenny, what's going on? We got God knows how many walkers out there, which you were supposed to be keeping an eye out for. Hey, hold on a second. Just tell me what's going on. What's going on is you're a reckless fucking moron. I'm reckless. You know, you got a lot of nerve, Kenny. Rebecca's having the baby. Now? I'm sorry. Shit. Right over here. Shit. They're coming up the stairs. Here. We should. You want to help? Get out there and keep the walkers off us. I'll do this. I've been here before. They can't rush us on the stairs. Shoot them before they get to us. Shit, that's a lot of them. We need everyone out here. What do I do? Whatever you can, Claire. Vamos ajudar a matar os errantes. Go. São zumbis. Eu acho que o Luke consegue se... O Luke não, aliás. O Kenny consegue se virar ali com a Rebecca. E a gente aqui fora mata os zumbis. Até o canhão. Eu acho ali com o Kenny a gente não tinha muito o que fazer, porque Clementine obviamente não sabe fazer um parto. E aqui quanto mais gente aqui fora, melhor, né? Se a gente tivesse lá dentro e os zumbis invadissem o lugar. Ah, bom, agora a gente tá salvo. A menos que isso aqui caia. E vai cair, ó. Meu Deus. Nossa, só onde a Sarah foi parar. Já era, a Sarah morreu. Clem, come on! Take my hand! Não! Não! A Sarah vai morrer. Morreu. A gente tinha duas opções ali. Dizer pra Jane salvar a Sarah. Dizer pra Jane salvar a Sarah ou ajudar a Jane. E eu acho que se a gente dissesse pra Jane ajudar a Sarah, era capaz de das duas morrerem. Eles estão subindo. O que? Eles vão fazer isso aqui. Fuck! Essa merda nunca acaba? Cara, esse é o episódio que os zumbis estão mais espertos que os humanos. Nós precisamos quebrar o resto do deck. Ela está certa. Drop the whole deck. Drop the. Are you fucking crazy? How are we gonna do that? I don't know. Just look around. Os humanos estão muito burros nesse episódio, cara, por favor. Já achei que a Clementine ia atirar o machado. Tipo, dali onde ela tava, ela ia pegar e atirar o machado, lançar ele. Ah, ela vai fazer isso agora. Não, não vai. Nossa, ele é muita burrice. É, não, não vai lançar o machado, atirar ele. Não é tiro ao alvo aqui. Move it!
Mas esse episódio tá virando ridículo, né, cara? Eu até não acho ruim o episódio, mas tá muito exagerado. Especialmente aqui a parte final. Um monte de morte estúpida aí. Se esperava mais de algumas pessoas. O Kenny... E o Kenny não levar a Rebecca já imediatamente pro esconderijo. Aí o Luke ficar ali conversando, tentando conquistar... Tá morto? Não? Sim. Tá morto. Não. Não, não tá morto. Achei que tá. Ainda bem, né, cara? Bom... Tem aquela minha teoria, né? Que as coisas, quando parecem bem, não ficam bem, mas até agora tá tranquilo aqui. Pelo menos um momento de paz desde o início do episódio. O episódio já começou... Começou pesado, né? Com o final da... com a continuação do final do episódio passado, da escapada dos zumbis. E agora a gente tá aí. Até aqui foi só ação, né? Mesmo não paramos, não, sem paz. What are we gonna do now? We can't stay here, can we? I've got to rest. It's getting colder. Clementine, I can't think about that right now. We'll think of something. Just not this second. I'm fine, I'm fine. Just wish I could get warm. Clem, why don't you give her that coat we found? Sorry, you know, about the color. You really think I care about that? Essa referência da cor é a Guerra Civil dos Estados Unidos, né? Norte, Sul, enfim. Could I? Of course. É uma guerra que, enfim, teve... dizia muito respeito ao racismo, né? Por isso que ele mencionou isso. A cor do casaco, né? About 2 years ago. I'm fine. But somebody's gotta watch you while Mama gets your beauty sleep. You never forget that smell. Listen, I'm sorry. I've got to go. Go. Go where? Just away, okay? You know, Jamie, Sarah, I'm not gonna stick around and watch it happen to you two. You know the score. You're a smart kid. But I thought you believed in me. I do. But give it enough time, and everyone's luck runs out. Listen, when the shit hits the fan, because it always does, remember that you can make it on your own. It's not an option for everyone. If things start heading south, don't let them drag you down with them. You don't owe them anything. They'll make you feel like you do. Like it's all one happy family. And when push comes to shove... I owe these people everything. They've kept me safe. Looked out for me. I wouldn't be here without them. Well, they can't keep you safe forever. No one is safe forever. You take care of yourself. I mean that. Here,
Versatility is not overrated. Thanks. Yeah. I gotta go. Eu tô gostando desse episódio bem melhor que o anterior, pelo menos até agora. Ele tem umas burrices, assim, algumas cenas bem exageradas. Mas, em geral, a mensagem que ele tá passando, assim, enfim, a construção dele tem gostado bastante. Diferente do anterior, que eu gostei mais do final apenas. Você está bem? Estou bem. Ok. Bom. Hell of a night, though. Temperature's dropping. We're low on food. I think we gotta stay put for a while. You know, for Rebecca and the baby. So I'm thinking as soon as it gets light, Jane and I should go explore, see if we can find some place to scavenge. What? Jane left. For good. What? When? Just now. Are you serious? She didn't say anything about leaving to me. What the fuck? Damn it! Hey, keep it down. Sorry. Sorry. Jane's gone. Really? Luke? Of all the childish bullshit. Childish? God damn it, Kenny. You know, just lay off. No, you put our lives, this baby's life at risk, so you two could roll around like fucking teenagers. Look, I made a mistake, all right? No, it's not all right. What do you want from me? You guys are both acting like jerks. All you guys do is fight. Look, I'm sorry, okay? I fucked up. But you know what, Jane? She made an offer, and Jesus Christ, I needed it, okay? I mean, look around you, okay? Everything is shit. So forgive me for wanting to enjoy one moment of something else. Fine, but this baby, he's what matters now, got it? So get your shit together. Where's my baby? Is everything all right? Everything is fine. We're gonna need a good place to raise him, which ain't here. We gotta push on. We head north, get to Wellington. That's our best shot. There's a town across the river. It might be safe there. Or at least it might be a good stop on the way. Kenny! I'm sorry. Clem's got a point. That could be a whole town full of supplies, and not that far from here. Whole lot better than here, anyway. Looks like that's our best bet. We need to get on the road as soon as possible. We leave at first light. Whoa, whoa! What are you talking about? Rebecca needs rest. A few days, at the least. Começou a nevar. And won't help the rest of us. Now what about shelter? We'll freeze out here. Kenny's right. We should leave in the morning. Rebecca is not in any condition to travel. I'll be fine. If there's a chance there's food, we have to risk it. Okay, fine, if that's what you want. Look, we should all try to get some sleep. It's been a long day. Sorry. Okay, Beck. It's gonna be all right. Ó, a gente já tá provavelmente próximo dos meses finais do ano, aqui nessa época da segunda temporada. Primeira temporada, acredito que algumas partes elas passaram no verão. Mas claro que aqui já são alguns anos depois da primeira temporada, né? Não pode se comparar no mesmo calendário. No mínimo uns 4 ou 3 anos depois da primeira temporada isso aqui se passa. You all right? She's exhausted. We all are. I can keep going. Ali eu tinha a opção de ficar esperando lá no abrigo pra Rebecca descansar ou seguir em frente, mas eu achei melhor seguir em frente, porque de repente se a gente estivesse esperando alguém, aliás, os zumbis poderiam ter atacado ou algo assim.
We gotta find food. Get her someplace warm. This look like someplace warm to you? We can still turn back. That's not an option. Everybody hang in there. We gotta keep moving if we're gonna make it to that town before nightfall. You don't even listen to anyone else. You just go on barking orders. You gotta lighten up, okay? You're pushing them too hard. I'm just doing what has to be done. Like, I expect you to say that, seeing as how you agreed with him last night. Oh, here. It's a place to sit. Rebecca, let me take the baby. He's okay. I've got him. No, you rest for a minute. I'll wash him. Back off, Kenny. She said she doesn't want you to take the baby. Don't be weird about it, okay? I ain't being weird about it. Yeah, you kinda have been. And not just right now. Don't get all bent into a pretzel. I was just trying to help. People are too damn sensitive sometimes. Hello? What is this? Olha, é o nosso amigo. O cara é russo. Arvo? Arvo? Jane and I met him on the observation deck. Espero que ele ainda nos ajude, né? Eu devolvi a mochila pra ele, então. De alguma maneira ele não pode querer acabar com a gente. Hello? Please. He has a sick sister. They might be in trouble. All right. Hello. Your name is Clementine. Yes? Hi, Arvo. These are your friends? I'm hoping you can help me now, not like before. All of you can help. What do you need? How can we help? I need things for bandages. I need bandages. Are you hurt? No. Никакие оружие! Никакие оружие! Никакие оружие! Fuck! Это они? Да, это они. Скажи им, чтобы они поставили их оружие на пол, и что мы забираем все, что они имеют. Что ты хочешь, чтобы я взял? Откуда я знаю? Чтобы у их не было. Может быть... We don't want any trouble. Típico, a gente tava... They think it's funny that you're just a little girl. Robbed! And they want you and your friends to put down the guns, so we can take your things. A gente tava indo bem, e agora voltou confusão aqui no jogo. You aren't taking anything from us. They're not telling me to ask. So what is Josh? I wish we could have met differently, Clementine. You were kind. That is not common. Watch it then. This can be easy for you. Arvo, скажи, чтобы они опустили оружие. All of you, just put your guns down. This will be fine. Find my ass! Please, tell them not to shoot! Опусти оружие сейчас! Arvo, что происходит здесь? The fuck is she saying? Why get excited? I will not let them touch that baby! You have a baby with you? У них грудничковый ребенок! Если ты знаешь, что хорошо для тебя, опусти оружие сейчас! И слишком много! Прико, отойди! Drop that now or I'm gonna fucking shoot it! I'll do it! No. Drop it! Drop it! Don't fucking... Don't move! I said don't move! Ты хочешь умер yet? Сними меня! Morreu. Nossa. Não. Ela tá se transformando, cara. Nossa, se ela se transformar vai dar um tiroteio. Vamos atirar nela. Ah, cara, só que se a gente atirar... Nossa, vamos atirar nela. Não! Ah. Sim, era claro que... Só que não tinha... Ela podia... Se a gente não atirasse na Rebeca, pode ser que ela ia comer o próprio bebê. Mas, cara,
Vamos ver aqui as escolhas que a gente... Que final de episódio. Esse episódio foi muito bom, cara. Sinceramente, um dos melhores dessa segunda temporada. Eu gostei muito. Tem algumas cenas bem estúpidas, burras. Essa final eu não achei. Achei muito boa essa última cena. Atirou na Rebeca. A minoria dos jogadores atiraram na Rebeca. Segurou o bebê. Ali não importou muito pra história. 56,9% seguraram. E ajuda para entrar na cabine de ingresso, foi onde a gente achou a água, metade dos jogadores quiseram entrar, metade não. Roubou o Arvo, 52,4% não quiseram roubar a mochila do Arvo. E deixou a Sarah no estacionamento de trailers. Minoria dos jogadores salvaram ela lá. Depois não adiantou muito, ela acabou morrendo de qualquer maneira. Mas assim terminou o quarto episódio então do The Walking Dead. Que é o penúltimo, provavelmente, só agora os créditos, eles não vão trazer o próximo episódio, que é o último. Amanhã, no domingo, a gente vai estar aqui durante a tarde, então, fazendo uma transmissão ao vivo, como eu falei, live stream aqui do último episódio. Cara, eu tô realmente esperando demais esse último episódio. Essa segunda temporada tava sendo decepcionante pra mim, eu confesso, mas esse episódio aqui, olha, me fez estar muito interessado no que vai acontecer, porque o tiroteio realmente pegou no final e não sabe quem pode ter morrido. Excelente episódio esse que a gente apresentou aqui hoje. De qualquer maneira, agradeço a todos vocês que nos acompanharam hoje, que nos têm acompanhado desde o início dessa série do The Walking Dead. Amanhã estamos aqui ao vivo com o último episódio já produzido pela Telltale Games. Fiquem bem e até a próxima.